vocês fizessem um milho, porque eu amo milho. Vocês viram, crianças? Esse pintinho adora comer milho. Então vamos ajudar ele a fazer um milho? O que que vocês irão precisar? De uma folha de A4 e pedir para a mamãe procurar na internet a imagem de um milho. E o que que ela vai fazer? Ela só vai colocar a folha de A4 em cima e cobrir e fazer o formato de um milho. Depois disso, vocês vão lá na despensa, pega milho de pipoca ou outro tipo de milho que você tenha em casa e vai começar a colar esse milhozinho aqui pra gente poder fazer o que o nosso pintinho pediu, tá bom? Passa cola e com milho vai colando até formar o milho. Cola. Tem que colocar bastante milho que é pra ficar bem bonito, tá bom? Pronto! Depois disso, a gente já tem o nosso milho. Vai lá, faz a atividade e envia pra Tia Nanda. Beijos!